Pessoal, firmeza na represa. Eu vi esse joguinho aqui no vídeo do Gameplay RJ. Achei bem legal, resolvi baixar. Você só tem que jogar a carinha pra cima e ver até onde que ele vai. Quanto mais alto, mais dinheiro você ganha. Você pode deixar o carinha que joga as pessoas mais fortes ou pode comprar outros mais fortes. É 142 mil metros. E agora, nossa, 857 mil metros. Tá porra. Olha a velocidade que ele cai. Cai igual um meteoro na Terra. Bati o meu recorde. Agora é impossível que eu jogar ele pra cima de volta. Ô louco, consegui ainda. Ah, agora que eu bati o recorde. Mano, onde é que eu tô? Tá porra, não para mais de subir. Agora acabou a força do gorila. Cai igual um. Nossa. Esmagou. Não, não quero não. Dá pra subir de nível, mas eu não vou não. Vou juntar mais moeda pra comprar outro. Quem aí assiste os vídeos do Dava Jones? Eu assisto. O canal dele é bem legal. Cheio de novidades. Ixi, Maria. Nossa, tem até um foguete pra jogar. Quanto que é esse 100 mil? Ah, não tem 100 mil não. Eu vou melhorar esse gorila aqui então, deixar ele maior. Aí. Deixa eu ver se eu consigo bater o recorde. Que é mais de 20 milhões de metros. Nem sei quanto quilômetro que dá isso. O cara sai da galáxia. Ah, não consegui. Vou tentar de novo. Esqueci o nome do jogo. Se quiser baixar, eu vou deixar o link na descrição ali, beleza? $540 mil. Caramba!
E a última tentativa. Ah, deixa quieto. What the fuck is? Valeu, pessoal. Falou, até mais.